Se existe algo mais importante que o Espírito de profecia diz, é sobre as últimas horas da vida de Jesus aqui na Terra. E ela tem um texto no Desejado de Todas as Nações, que diz assim: Far-nos-ia bem passar diariamente uma hora a refletir sobre a vida de Jesus. Deveremos tomá-la ponto por ponto e deixar que a imaginação se apodere de cada cena, especialmente as finais. Ao meditar assim em seu grande sacrifício por nós, nossa confiança nele será mais constante, nosso amor vivificado e seremos mais profundamente imbuídos de seu espírito. Se queremos ser salvos, afinal, teremos de aprender ao pé da cruz a lição de arrependimento e humilhação. Queria que vocês notassem que ela diz assim: seremos mais profundamente imbuídos do seu espírito. O fato de nós meditarmos na cruz de Cristo, nos momentos finais da vida de Jesus, faz com que as trevas de Satanás se dissipem. As pessoas que sentem medo, insegurança, isso rompe, as barreiras rompem. O Espírito de Deus, ele tira o medo, tira aquela pressão que o inimigo faz na mente, sabe por quê? Porque a gente se lembra que a gente tem um Salvador. Então, meditar nas cenas do Calvário faz com que nosso amor seja vivificado por Jesus. Faz com que nós sintamos segurança nesse amor. É como uma criança corajosa. Ela sai com coragem porque ela sabe que ela tem quem defende ela. Vocês já perceberam que aqueles cachorros que apanham muito, que sofrem muito, quando eles veem uma pessoa, eles se escondem? Eles não deixam nem ninguém carinhar eles? É porque não tem segurança no amor. E quando a gente medita no amor de Jesus por nós, a gente sente seguro. A gente dá passos, a gente vai à frente, avante. É isso que a meditação nas últimas horas da vida de Jesus nessa terra traz para o nosso coração. E isso está descrito em Isaías 53. Versos 5, 7 e 11. Eu vou projetar aqui, mas quem quiser e trouxe a Bíblia, pode abrir sua Bíblia, tá? Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele e pelas suas pisaduras fomos sarados. Ele foi oprimido e afligido, mas não abriu a sua boca. Como um cordeiro foi levado ao matadouro e como ovelha muda perante os seus tosqueadores, assim ele não abriu a sua boca. Ele verá o fruto do trabalho da sua alma e ficará satisfeito. Com o seu conhecimento, o meu servo, o justo, justificará muitos, porque as iniquidades deles levará sobre si. Que bênção é Isaías 53. Esses versos põem firmeza no nosso coração de que o sacrifício de Cristo, ele é real e eficaz na minha vida como servo de Deus. Amém. Por isso, durante essa semana, nós vamos fazer a trajetória de Jesus. Desde o cenáculo até a ressurreição. E nós vamos caminhar com Cristo e vamos entregar o nosso coração a Ele. Amém. E saber que Ele é o nosso Deus, o Senhor da nossa vida. Amém. E saber que se nós confiarmos no poder do nosso Salvador, todas as coisas que precisam ser mudadas na nossa vida, elas serão mudadas. Amém. Em nome de Jesus. Então nós vamos caminhar do cenáculo ao Getsêmani, do Getsêmani à traição de Judas, depois à prisão do Messias, depois ele é levado ao tribunal de Anás e Caifás, depois Pedro nega o Salvador, depois Pilatos, Herodes e Pilatos, depois o Calvário. E aí o sepultamento e depois a ressurreição.
Hoje nós vamos falar sobre o cenáculo. Está relatado em Lucas 22, versos 7 e 8 e depois 14 e 15. Vamos ler juntos. Chegou, porém, o dia dos ázimos, em que importava sacrificar a Páscoa, e mandou a Pedro e a João, dizendo: Ide, preparai-nos a Páscoa para que a comamos. E chegada a hora, pôs-se à mesa, e com ele os 12 apóstolos, e disse-lhes: Desejei muito comer convosco esta Páscoa, antes que padeça. Lucas 22. Jesus, ele desejava muito passar com os discípulos essas últimas horas. E lá no desejado, diz que algumas horas tranquilas lhe restavam, porém, e essas deviam ser empregadas em benefício dos amados discípulos. Que preocupação de Jesus! Que carinho! Ele podia ter escolhido passar essas últimas horas em fervente oração, sozinho, mas ele preferiu passar essas horas junto com os discípulos. Por quê? As entrevistas de Jesus com os discípulos eram geralmente períodos de calma e alegria, altamente apreciados por todos eles. As ceias pasquais haviam sido cenas de especial interesse, mas nessa ocasião Jesus estava perturbado. Então não era um momento em que Jesus estava tranquilo, né? Toda a vida de Cristo fora de abnegado serviço, não para ser servido, mas para servir. Fora a lição de cada ato seu, mas ainda os discípulos não haviam aprendido a lição. Mas olhou aos 12, os quais estiveram com ele como seus mesmos, e que depois de sua vergonha e dor, e passados dolorosos maus tratos, seriam deixados a lutar no mundo. O pensamento do que ele próprio devia sofrer estava sempre relacionado com os discípulos em seu espírito. Não pensava em si mesmo. O cuidado por eles era o que predominava em sua mente. Então Jesus estava preocupado. Jesus estava perturbado. Tinha sido todo esse período de vida junto com Jesus, tinha trazido para eles muitos ensinamentos, mas Jesus olhava os 12 e falava o quê? Eles não estão preparados. O que estava acontecendo no coração dos discípulos? Por que eles não estavam preparados? Olha o que está escrito aqui. Lucas 22, verso 24. E houve também entre eles contenda sobre qual deles parecia ser o maior. Por isso Jesus estava preocupado. Tinha contenda, desunião, rixas entre eles. E isso estava preocupando Jesus. Se eles continuassem brigados um com o outro, pensando mal um do outro, querendo ser maior que o outro, eles não poderiam passar pelas aflições que eles iam passar e a igreja de Cristo não podia se erguer com força. Por isso Jesus estava perturbado. Essa rivalidade manifestada na presença de Cristo o entristeceu e magoou. Apegavam-se os discípulos à sua ideia favorita de que Cristo firmaria seu poder e tomaria seu posto no trono de Davi. Jesus estava magoado. Por que eles ainda estão com essa rivalidade de quem vai ser o primeiro? Por que eles ainda estão brigando entre si? E eles continuavam acalentando no coração deles uma ideia favorita. Quantas vezes a gente faz isso? Não, eu prefiro crer assim. Eu prefiro entender assim. E continuo em contenda com o irmão. E continuo brigando com o irmão. Isso estava o quê? Entristecendo e magoando Jesus. É assim que o coração de Cristo fica com esse tipo de comportamento que a gente tem com o nosso próximo. Ficar achando picuinhas, palavrinhas, para poder se magoar, para poder se entristecer com o outro, para romper relacionamentos, para tomar decisões precipitadas. Então também eu não vou, eu também não quero. Ao invés de perdoar. Ao invés de, essa palavra, não, talvez ele não esteja bem hoje.
E o que que Jesus fez para que isso não fosse assim? Bom, antes de contar isso, eu quero dizer para vocês como que funcionava os preparativos para o serviço da ceia. Antes, o povo de Israel, eles tomaram a primeira ceia pascual fugindo do Egito, vocês se lembram? Eles tiveram que tomar essa ceia como? De pé, vestidos para sair rapidamente. Isso mesmo. De pé ali, né? Só que agora o Salvador estava com eles. Eles já tinham saído do cativeiro, né? Então essa ceia agora era tomada de forma diferente. Eles já estavam na terra prometida. Então eles tomavam a ceia agora reclinados. E a mesa era posta. Infelizmente a gente não tem essa gravura, né? Normalmente eles estão sentados em cadeiras, como a gente se senta, né? Ou então no chão. Mas a visão real disso eram divãs, a senhora White diz, divãs colocados ao redor dessa mesa, em que eles podiam apoiar o braço esquerdo e com a mão direita se servir. De forma que eles podiam também recostar a cabeça no peito do que estava ao lado deles. Os pés saíam para fora do divã, de forma que alguém pudesse passar de fora do círculo e assim lavar os pés daqueles que estavam sentados. Era dessa forma. O divã é um sofá em que você pode esticar os seus pés. Você recosta as costas e estica os seus pés. Né? Um sofá comprido. Né? É. Hoje não é tão usado, né? Mas ele existe. Então era dessa forma que era usado a Santa Ceia, eles sentados dessa maneira, né? Então eles estavam sentados dessa forma. E surgiu outra causa de dissensão. Todos sentados e todos manifestaram total desinteresse, parecendo inconscientes de haver qualquer coisa para fazerem. Por seu silêncio, recusavam-se a humilhar. Humilhar-se em quê? Estava todo mundo sentado, faltava quem? O servo. O servo. Quem ia passar de fora do círculo lavando os pés? Outra contenda. Eles já tinham uma rivalidade. Um queria ser maior do que o outro. Ninguém queria ocupar aquela posição de servo. E eles ficaram como? Em silêncio. Eu não vou me oferecer. Deixa que o outro vai. Como haveria ele, Jesus, de acender amor no coração deles e habilitá-los a compreender aquilo que lhes ansiava dizer? Como que Jesus podia ensinar isso para eles? Essa humilhação, esse sacrifício, como que eles iam poder entender? Os discípulos não fizeram nenhum gesto no sentido de se servirem uns aos outros. Jesus esperou por algum tempo a ver o que fariam. Vocês conseguem imaginar Jesus sentado à mesa, olhando para eles, e eles em silêncio? Ninguém se manifestou. Também sentado. Jesus estava sentado com eles, no divã. Então, ele, o divino mestre, se ergueu da mesa, pondo de lado a veste exterior que lhe poderia estorvar os movimentos, tomou uma toalha e cingiu-se. Com um surpreendido interesse, olhavam os discípulos esperando em silêncio ver o que se ia seguir. Depois deitou água numa bacia e começou a lavar os pés aos discípulos e a enxugar-lhes com a toalha com que estava cingido. João 13:5. Queridos, Jesus naquele momento se tornou quase que um escândalo. Ele levantou da mesa, se cingiu, todos estavam em silêncio e ele, o divino mestre, toma posição. Esta ação abriu os olhos deles. Profunda vergonha e humilhação os possuiu. Entenderam a muda repreensão e viram-se a si mesmos sob um aspecto inteiramente novo.
Assim exprimiu Cristo seu amor pelos discípulos. Isso mostra amor. O orgulho e o interesse egoísta criaram dissensão e ódio. O que que cria dissensão e ódio? Orgulho e interesse egoísta. Quando eu quero para mim, quando o centro sou eu. Mas tudo isso lavou Cristo ao lavar-lhes os pés. Operou-se uma mudança de sentimentos. Viu o poder do Espírito? Amém. Operou-se uma mudança de sentimentos. Olhando para ele, Jesus podia dizer: vós estáis limpos. Agora havia união de coração, amor de um para com o outro. Tornaram-se humildes e dóceis. Como que a gente fica com o trabalho do Espírito? Humilde e dócil, queridos. Não arrogantes, não maltratadores, não com aquela voz rude. Não. Humildes e dóceis. Com exceção de Judas, cada um estava disposto a conceder ao outro o mais alto lugar. Então, com coração submisso e grato, estavam aptos a receber a palavra de Cristo. Agora sim. Agora eles estavam preparados. Jesus podia falar para eles o que eles precisavam ouvir. Se nós não removermos do nosso coração a contenda, a rivalidade, a dissensão, nenhuma palavra pode convencer o nosso coração. Tem que começar aqui. Tem que começar como servo. O Santo Vigia do céu, quem é o Santo Vigia? É o Espírito Santo. O Santo Vigia do céu acha-se presente nesses períodos para torná-los uma ocasião de exame de consciência, de convicção do pecado e de bendita segurança de pecados perdoados. Senhora White está falando da cerimônia do lava-pés, tá? Da cerimônia do perdão, da cerimônia da humilhação, da reconciliação. Quando os irmãos participarem de uma santa ceia, a hora, no momento do lava-pés, esse é o momento que o Espírito de Deus está atuando no coração das pessoas. É o momento que o Espírito Santo está te convencendo do seu pecado. Não lance fora as convicções do Espírito. Não lute contra o Espírito, lute contra Satanás. Contra aquela raiva do coração, contra aquele desejo de superioridade. É contra isso que nós devemos lutar. Aceita a unção do Espírito no coração, a convicção do pecado. Esse é o momento. Cristo, na plenitude de sua graça, acha-se aí para mudar a corrente dos pensamentos que tem seguido direções egoístas. Olha que solenidade! O Espírito Santo aviva as sensibilidades dos que seguem o exemplo de seu Senhor. Que grande bênção avivar a nossa sensibilidade. Ao ser lembrada a humilhação do Salvador por nós, pensamento liga-se a pensamento. Evoca-se uma cadeia de lembranças, a recordação da grande bondade de Deus e do favor e ternura dos amigos terrestres. A gente começa a amar os outros. Como é que a gente perdoa alguém? Olhando as qualidades da pessoa. O que que o Espírito Santo faz no nosso coração? Ó, recordação da grande bondade de Deus e do favor e ternura dos amigos terrestres. Olha como meu marido cuida bem de mim. Olha como ele foi bom comigo aquele dia. Por que que a gente só lembra das coisas ruins? Por que que a gente só fica tentando colocar no coração as dissensões? Lembrando das coisas, das palavras ruins, daquele dia. Não, lembra daquele dia. Né? E dos amigos também. Como ele se lembrou de mim aquele dia, aquele telefonema, aquele sorriso. É isso que o Espírito Santo quer fazer na nossa vida. Valorizar. Bênçãos esquecidas. Misericórdia. Bondades menosprezadas são trazidas à memória. Penetra na alma a subjugante graça de Cristo e seu amor liga os corações numa bendita unidade. A unidade está no amor.
Amém? Amém. E como foi a última Páscoa e a ceia do Senhor? Em João 13, 21 a 26, tem o relato desse momento. Tendo Jesus dito isto, turbou-se em espírito e afirmou, dizendo: na verdade vos digo que um de vós me há de trair. Então os discípulos olhavam uns aos outros, duvidando de quem ele falava. Ora, um de seus discípulos, aquele a quem Jesus amava, estava reclinado no seio de Jesus. Lembra do divã? Então, Simão Pedro fez sinal a este para que perguntassem quem era aquele de quem ele falava. E inclinando-se ele sobre o peito de Jesus, disse-lhe: Senhor, quem é? Jesus respondeu: é aquele a quem eu der o bocado molhado. E molhando o bocado, o deu a Judas Iscariotes, filho de Simão. E respondendo Judas, o que traía, disse: porventura sou eu, Rabi? Ele disse: tu o disseste. E após o bocado, entrou nele Satanás. Disse, pois, Jesus: o que fazes, faze-o depressa. E tendo Judas tomado o bocado, saiu logo, e já era noite. Esse é um dos momentos mais tristes da Santa Ceia. O Espírito de profecia diz que todo o trabalho do Espírito Santo, todo o poder de convicção, de convencimento, foi usado para convencer Judas naquele momento. Judas teve convicção de que Jesus era o Messias. Ele teve convicção de que ele estava errado. Mas ao invés de Judas, naquele momento, olhar para Jesus e falar: Senhor, eu pequei. Eu vendi o Senhor pelas moedas. Eu errei. Eu queria avisar isso para o Senhor e pedir perdão. Eu não quero continuar com isso. Eu quero parar aqui. Não precisava ter acontecido isso. Na verdade, ele ultrapassou a misericórdia quando ele rejeitou a convicção do Espírito. Mesma coisa que Satanás fez, né? Ele aceitou a sugestão de Satanás. Quando a convicção do Espírito surgir na sua mente, no seu coração, de que aquilo que você ouviu é verdade, porque está escrito, lembre-se: não rejeite a voz do Espírito. Até dar esse passo de se levantar e sair, porque a gente acabou de ler que Judas se levantou e saiu da presença de Cristo. Até dar esse passo, Judas não passara os limites da possibilidade de arrependimento. Mas quando saiu da presença de seu Senhor e de seus condiscípulos, fora tomada a decisão final. Ultrapassar os termos. O limite da convicção. Ultrapassar os termos significa que você rejeitou a mensagem. Significa que o Espírito falou ao seu coração, mas você preferiu as suas próprias ideias. Lembra agora que nós lemos que o lava-pés, a humilhação do coração, o perdão, fez com que eles se tornassem dóceis e que o Espírito Santo pudesse trabalhar neles. Judas não aceitou isso. Ele não aceitou ser servo. Ele queria ainda o primeiro lugar. Ele queria forçar Jesus a ser rei, porque ele tinha o interesse de tomar o primeiro lugar no reino. E ele continuou com esse interesse. Ele achava um absurdo Jesus falar daquela forma. Ele era contra a mensagem que Jesus pregava. Em Mateus 26, verso 26 a 28, e quando comiam, Jesus tomou o pão e, abençoando-o, partiu e deu aos discípulos e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo.
E tomando o cálice e dando graças, deu-lhe, dizendo: Bebei dele todos, porque isto é o meu sangue, o sangue do Novo Testamento, que é derramado por muitos para a remissão dos pecados. Quando os crentes se reúnem para celebrar as ordenanças, acham-se presentes mensageiros invisíveis aos olhos humanos. Amém. Acham-se ali testemunhas que estavam presentes quando Jesus lavou os pés dos discípulos e de Judas. Olhos mais que humanos contemplam a cena. Por seu Santo Espírito, pela pessoa do Espírito Santo, Cristo ali está para pôr o selo, a sua ordenança. Está ali para convencer e abrandar o coração. Nenhum olhar, nenhum pensamento de arrependimento escapa à sua observação. Pelo coração contrito, quebrantado, espera ele. Tudo está preparado para a recepção daquela alma. Aquele que lavou os pés de Judas anseia lavar todo o coração da mancha do pecado. Amém. O momento do lava-pés é um momento de arrependimento. O momento da Santa Ceia é um momento de lavar o coração do pecado. Quem está ali na hora da Santa Ceia? O Espírito Santo. Cristo está ali através do Espírito Santo para quebrantar o nosso coração, para arrastar aquilo que a gente chama de glória no pó. Para que a gente fique humilde, dócil, terno. Para que a gente se arrependa do mal que a gente fez. Como a gente é mal. Como a gente precisa do amor de Jesus conosco, senão a gente não consegue amar. É nessas ocasiões, indicadas por ele mesmo, quem ordenou a Santa Ceia? Jesus. Que Cristo se encontra com seu povo e os revigora sua presença. Corações e mãos indignos, prestem atenção nisso, olha o que está escrito aqui. Corações e mãos indignos podem mesmo dirigir a ordenança. Todavia, Cristo ali se encontra para ministrar aos seus filhos. Pode ser que quem está ministrando a Santa Ceia pode ser alguém que não esteja realmente com um coração digno. Mas Jesus vai rejeitar? Não vai. Cristo continua ali. A cerimônia é de Cristo, não é de alguém. As pessoas que estão ali sinceramente para que esse arrependimento aconteça no coração. Então não importa quem é que está dirigindo a Santa Ceia. Se você pensa que aquela pessoa é indigna ou não, pecador ou não, se ela vive ou não vive a mensagem, Cristo está ali. E no momento da Santa Ceia, o desejo de Jesus era que Judas se arrependesse. Não existe acepção de pessoas. Todos quantos ali têm fé baseada nele, em Cristo, serão grandemente abençoados. Todos quantos negligenciam esses períodos de divino privilégio, sofrerão prejuízo. Deles se poderia quase dizer, nem todos estais limpos. Jesus comparou as pessoas que rejeitam o momento da Santa Ceia por qualquer motivo, com Judas se levantando e saindo. Eu vou sair daqui porque eu não gosto da pessoa que está ministrando a Santa Ceia. E sai! A comparação é feita com Judas saindo. Tem pessoas também que não querem tomar a Santa Ceia porque acham que durante a semana não pediu perdão, acham que durante a semana não estão preparado. É o momento. No momento em que se toma, que você sabe que você vai tomar a Santa Ceia, você se prepara. São períodos em que você sabe que você tem alguma coisa a pedir perdão. Se você fez alguma coisa com alguém, alguma palavra, algum pensamento, chega sinceramente a essa pessoa. Mas se não deu tempo, fala com Jesus no seu coração, peça perdão a Ele e participe para que Jesus limpe o seu coração e ore pela pessoa que você magoou ou que magoou você. Cristo vai ouvir a oração. Nosso Senhor diz:
Sob a convicção do pecado, lembrai-vos de que morri por vós. Quando opressos, perseguidos e aflitos por minha causa e a do Evangelho, lembrai-vos de meu amor, tão grande que por vós dei a minha vida. Quando vossos deveres vos parecerem duros e severos e demasiado pesados os vossos encargos, lembrai-vos de que por amor de vós suportei a cruz, desprezando a vergonha. Quando vosso coração recua ante a dolorosa prova, lembrai-vos de que vosso Redentor vive para interceder por vós. Lembre-se que depois da Santa Ceia vocês vão para uma semana de trabalho. Na hora da labuta, na hora da dificuldade, das provações, lembre-se do seu Salvador. Lembre-se que Jesus morreu por vocês. Ele vai pôr a tua mão na mão dele e vai te seguir pelo caminho. Confia no Salvador. Ao recebermos o pão e o vinho simbolizando o corpo partido de Cristo e seu sangue derramado, unimos-nos pela imaginação à cena da comunhão no cenáculo. A gente lembra. Lembrem-se disso quando vocês tomarem a Santa Ceia. Lembre-se da cena de Jesus partindo o pão, dos discípulos partilhando juntos, o semblante deles antes irado um com o outro, agora meigo, dócil. Peça a Jesus, Senhor, faça isso na minha vida, por favor. Por amor do teu nome, me muda. Muda o meu coração, me ajuda a perdoar. Perdoa por mim. Afigura-se nos estar atravessando o jardim consagrado pela agonia daquele que levou sobre si os pecados do mundo. Testemunhamos a luta mediante a qual foi obtida nossa reconciliação com Deus. Cristo crucificado apresenta-se diante de nós, entre nós. É nisso que nosso pensamento se demora no momento do vinho e do pão. É isso que a nossa mente deve pensar. No coração e nos lábios achar-se-ão louvores a Deus e ao Cordeiro, pois o orgulho e o culto de si mesmo não podem crescer na alma que conserva sempre vivas na memória as cenas do Calvário. Essa é a vontade de nosso Salvador. Pode ficar o quê no nosso coração? Orgulho e culto a si mesmo? Não. Se você conservar na sua memória as cenas do Calvário. Eu desejo, queridos, profundamente que essas cenas fiquem vivas na nossa memória. Amém. Porque assim, quando a gente sentir medo, assim quando a gente sentir que a gente magoou, quando a gente se sentir magoado, porque a maioria das vezes a gente se sente magoado, quando na verdade nós magoamos. E às vezes nada nem aconteceu. Mas se a gente se lembra do sacrifício de Cristo, de tudo que Jesus fez por nós, de tudo que os discípulos passaram ao lado do nosso Salvador, a gente lança fora tudo isso. E essas cenas fazem com que a nossa mente se dirija ao verdadeiro culto ao nosso Deus eterno. Amém? Amém. Que isso possa ser verdade na nossa vida.